Nós tínhamos parado, seu Caveira, quanto à questão de tudo estar unido, ser tudo junto, uma questão de união. Quando eu perguntei para o senhor aquela questão de como o universo responde à Universo. nossa. Isso. Sim. Aí eu ia colocar sobre essa questão. Eu ia falar assim, todo o universo influencia o universo influencia aqui. Por isso que tem essas frotas aí. Por isso que tem os extraterrenos aí ajudando. Que vocês acabam influenciando, sim. Já falei, isso é um planeta escola, vamos dizer assim. Diversas consciências, diversas origens. E aquele que alavanca toda sua ancestralidade. Seja ela daqui ou não. É, viu? Ah. Mas vai, fala o que você ia falar. Era só para concluir. Ah, Aí. sim. Mas era basicamente isso que o senhor já até comentou que eu ia falar, porque como nós tivemos uma conversa que o senhor falou de seres intraterrenos e extraterrenos, eles agem justamente para, digamos, dar o auxílio, nivelamento energético, para que a gente não destrua tudo. Sim, também. Era essa a conclusão que eu queria chegar. E com tudo isso que está acontecendo, seu Caveira, vamos seguir por essa brecha que o senhor deu falando dos seres extraterrenos. Quando nós vemos aqui seres extraterrenos, escutamos casos de abduções, de animais que foram mutilados. Isso realmente existe alguma raça extraterrena que não esteja no, digamos assim, no intuito de nos auxiliar aqui nesse planeta escola? Falei, né? Tem coisa ruim em tudo que é lugar, né? Imagina no universo. Sim. Época, isso era aquela época que eu falei. Vamos dizer assim que a porteira tava aberta. É Entendi. lógico que tem, mano. Mas hoje em dia já não é mais assim, então. Não, é lógico que tem. E mais além do que vocês imaginam. Até Muito já dentro da nossa mais. sociedade, não é, seu Caveira? Muito mais além do que vocês imaginam. Vamos dizer, vocês começaram o calendário Maia de 2012, lá aquele fim do mundo. Aquilo representava a quebra de um ciclo, um processo. Vocês vão ter mais informações disso daqui para frente. Não através de mim, não. Através de outros canais. Ah, o ciclo kármico energético de 320 mil anos. Nesse processo kármico, nesse que o senhor não vai dar informações sobre ele agora, essa quebra ocorreu devido ao que é um tratado que aconteceu, a uma. Mais ou menos. Vamos dizer assim que. A raça humana foi criada praticamente para ser escravos perfeitos. Nunca acharam elo perdido, nem nunca vão achar. Por isso que vocês são tão manipuláveis. Por isso que o sistema é tão fácil de manipular vocês. Por isso que meia dúzia vence 7 bilhões. Entendo. E quanto a essa questão de busca que nós temos aqui, nós já conseguimos encontrar, mesmo que Isso. não tenha sido liberado pelo grande. Aliás, foi liberado algumas coisas para a Foi. massa, por assim dizer. Jesus não falou que veio buscar todos os seus filhos? Sim. E que ele veio fazer 2 mil anos atrás? Tirar vocês dessa Matrix. Mas vocês não querem sair. Vocês querem ficar brincando de religião. Brincando de ser mago iniciado. Brincando de ser jogador de búzio. Brincando de ser macumbeiro. Enquanto vocês não fazem nada. Quem faz somos nós. Quem faz é o Espírito Santo.
Vocês não querem sair. Jesus veio tentar tirar, vocês não quiseram sair. Até hoje vocês não querem sair. E agora vão sair, por bem ou por mal. E tendo em vista que fomos criados, como o senhor falou, para tentar, para uma tentativa de escravidão, para Sim. uma vida baseada em, como nós dizemos aqui, em forma de carbono, essa vida externa ela não é baseada nessas mesmas regras, mas de uma existência que não visa, digamos assim, não prima por essa vibração amor, como o senhor falou no começo. Os que tentaram fazer isso e os que fazem o exemplo que você deu. Sim. Mas eles também estão submetidos à lei. Lógico. A lei é universal. O sentido da palavra universal é o quê? Qualquer ponto do universo funciona da mesma forma. Tanto aqui quanto lá no, em Saturno, quanto em outra galáxia, da mesma forma. Entendi. Consegui entendi, mas às vezes é difícil compreender a totalidade, a Lógico. grandiosidade universal. Ah, é muito difícil, moço. Não tenta, não. Não tenta, não, porque vocês não conseguem nem entender certas coisas que acontecem na vida de vocês. É verdade, é muito Não complexo vai mesmo. conseguir agora, sim, não. Se exigir um tempo, um amadurecimento. Essa raça que nos criou ainda está agindo aqui sobre nós, seu caveiro? Não, já falei que tempo atrás aí, Jesus botou ordem no terreiro. Tá mais como tava, não. Mas eles não agem sobre nós como raça querendo dominar, mas É. agir entre nós, por assim dizer, essa Não, aqui. raça. Então. Aqui só tá os encarnados, desencarnados mesmo. Só os fora daqui que estão agindo são só o povo do bem, vamos dizer assim. Tem os encarnados, vamos dizer assim, ainda de origem dessa. Tem alguns magos negros encarnados que são. Que vivem, vamos dizer assim, como um robô. Sem consciência do que estão sendo, tá fazendo. Existem ainda alguns, muito poucos, dragões aqui. A maioria já saiu. Ano passado, durante aquele coisa que eu comentei, saiu uma grande leva, moço. Entendo. Eu acho que esse assunto dragões ainda não é uma boa hora. Não sei se o senhor concorda, se eu quiser tocar nele, vamos em frente, mas Não, não tem acho muito o que. que tocar. Porque não é entendimento de vocês. Sim. Isso não tem nada a ver. Quer dizer, tem tudo a ver, né? Mas vocês não vão entender. Vocês não entendem o que é uma chucaveira, vai entender o que é um dragão. Não dá, não. Não dá pra você, não. Existem diversos livros que falam disso. É. Então. A limpa começou a ser feita já. E continua sendo feita. Mas tem todo o processo. Como eu falei, coisa da casa, do mal vir usar. E a gente se espera o momento certo. Assim são os guardiões acima da gente a nível planetário. Vamos dizer assim. Os que lidam com essas questões. Dos seres que ainda estão aqui. Jesus sabe de tudo, moço. A fraternidade branca sabe de tudo. Nada fica escondido. O interessante é porque existem muitos relatos, muitos casos de avistamentos desses seres Sim. aqui nessa forma humanoide. Não. Isso pode ser também espíritos que não têm consciência, aliás, que têm consciência se utilizando disso para alguma finalidade, influir no Sim. mental humano, seria isso? Também é o que mais tem. Olha só. Não mostrou aí? Você não mostrou pra ele aquele vídeo lá? Sim, aquilo ali era uma dúvida que eu tinha há anos.
Achava-se um pinga-fogo? Não, Chumiri não é assim, não. Brazinha gosta de aparecer feio, mas eles não são assim, não. Ele faz questão de aparecer o mais feio possível. Mas eles não são assim, não. E às vezes não. Se você for no umbral, ou certas regiões que tinham com mais e maior quantidade há um tempo atrás, e qual você encontra em muitas obras espíritas, você vai ver formas desconectadas do padrão humanoide, vamos dizer assim. Você vai ver espíritos que se tornaram monstros, com tentáculos, para melhor absorver a energia dos seus obsediados. E se encontra ligado em vários ao mesmo tempo. Uns que se assemelham a animais. Então cada um tem um processo que até tem uma explicação racional e lógica. Mas como eu falei, isso não é matemática, não é ciência exata. Pode variar. Imagino que para uma consciência humana visualizar um espírito desse seja algo muito chocante. Sim, mas é que tá. Fazem para aparecer mesmo. E às vezes até para pedir ajuda, sabe, moço? Sim, eu ia entrar nesse mérito agora, porque pelo que o Brazinha me explicou, seu caveiro, como é que um espírito fica revivendo essa situação, seja lá por quanto tempo, a forma que se foi morta de maneira violenta? Fica, moço. Pra, Fica e assim. depois era tentar usufruir disso para alguma intenção. Moço. Eu vou falar uma coisa. Por favor. Eles já sabem disso. É. É para vocês pensarem melhor. Talvez ajude. Sabe quanto tempo eu passei no umbral? Não, seu Tempo caveiro. corrente de vocês? Não. Calculado por vocês? Quase 100 anos. Vamos dizer que as primeiras 3, 4 décadas foi revivendo a morte. E foi de maneira violenta também, o senhor pode falar sobre isso? Não, não, isso eu não vou falar. E sentindo o corpo sendo comido. Quase as 3 ou 4 primeiras décadas. Por não saber quem eu era, por viver pelo ego, por viver movido pela ganância. Depois desses 100 anos, eu posso dizer que o senhor foi arregimentado pela passou por todo um processo de depois Sim, de sair do umbral. fui ajudado pelo chefe da minha falange, pessoalmente. Olha que legal. E aí eu agarrei, como eu já falei abertamente aí em outras gravações. Eu me agarrei, eu dei valor. Eu vi aquilo como sendo uma coisa de Deus, apesar de não entender muito que era Deus. Porque na época que eu morri e a cultura que eu vivia, a Igreja Católica sempre foi uma fachada mentirosa, né? E o senhor já Um tinha consciência comodismo. disso na época? Mais ou menos, né, moço? Era um comodismo, né? Sim. Era um hábito. O que você é? Sou católico. E a igreja? Era uma, vamos dizer, um modo de vida social. Era padrão social. Nos domingos todos iam à igreja, certo? Todos mantinham suas coisas católicas. A raiz, vamos dizer assim, do povo foi adequada nessa estrutura. Claro que eu não tinha essa consciência toda, não, mas era aquela coisa feita da bola pra fora. Não significava nada. Umbral tá cheio de religioso, moço. O que mais tem é Exu, que foi padre, sacerdote. O inferno tá cheio de gente com boa vontade que quer ajudar os outros, mas que não se ama, não se ajuda. São os hipócritas das tais causas que eu falei. Amam os animais, mas se vê alguém batendo no animal, não ama o que tá batendo no animal. Você entende? Entendo. Então,
São os valores, né? Sim. Valores esses que são difíceis de mudar. Mas Sim. as máscaras, como eu falei antes, conversando com o senhor, Ah, a mudança eu vejo conversar que cada comigo é dia é mais perigoso. difícil. Não é bom, seu Caveira. Faz a É, gente pois é enxergar perigoso. nossas máscaras. Conversar Tentar comigo quebrar elas. é isso aí. Conversar comigo é perigoso pro ego e pra máscara. Que a Sim. macumba tá sendo feita. Graças a Deus. Que tá na hora, gente. Tá na hora de parar de sofrer. Vocês têm total condição de ter a vida que quiserem, perfeita. Bastando se apegar aos seus desejos do ego. Usar o ego a favor de vocês. Porque o ego nunca vai sumir. O ego é você. Você não vai sumir. Mesmo que você perca esse corpo, o fenômeno morte, você não deixa de desencarnar automaticamente, não. Tá no livro dos espíritos isso. Como Você ainda assim? mantém esse ego. Esse elo com o corpo por algum Esse tempo? ego é o Ah, o ego. ego, o Você ego. mantém o ego, é. Você ainda acredita ser o que você foi. Só que agora sem o corpo. Então por isso que as pessoas reencarnam. Por causa da culpa. Porque a sensação que ainda deixou alguma coisa por fazer. Ainda tem que ser feito. E aí vai ser mostrado. E aí é a sua própria consciência que vai te julgar. O purgatório é a sua consciência. Por isso que Jesus disse, para não julgar o próximo. Porque à medida que julgar, será julgado. Quem julga? Você. É você mesmo. Com o mesmo peso que você julgou o outro. Depois você passa para cá. Não tem como se enganar, não, moço. Até tem, mas não por muito tempo. Esse muito tempo pode ser 30 anos ou 100 anos. Como foi o meu caso. Sim. Mas eu não tinha total noção do que havia acontecido. Acreditava plenamente. Ainda está vivo. Depois que o senhor foi resgatado, o Sim. senhor tomou consciência de si mesmo? Foi depois que o senhor passou por, digamos, eu não sei como ocorreu esse tratamento, esse auxílio que o senhor recebeu. O senhor conseguiu ter consciência do quem é o senhor no espírito, na sua totalidade, seu Caveira? Vamos. No meu princípio eterno, vamos dizer assim. É assim, por exemplo, o senhor sabe quem o senhor foi na vida anterior, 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 Até e certo somar, ponto, sim. exatamente, somar Até tudo certo ponto, isso. sim. A gente vai aprendendo, vai esclarecendo, vai melhorando. Aí soma todas essas experiências para o senhor E estar aí, trabalhando como Caveira agora. isso aí eu comecei a trabalhar. Desculpa. Eu fui. Indo, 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 tô aqui. E eu não sei onde isso vai parar. Eu também não penso muito nisso, não. Então o senhor não tem uma aspiração de até onde o senhor quer chegar? Não, moço, porque nós entendemos que somos eternos. Isso aqui é tudo uma grande ilusão. Um dia, esses egos vão deixar de existir para unir-se ao todo. O senhor não tem. E como será essa união com o todo? Não sei. Nunca experimentei. Tá entendendo? Sim, mas o senhor não tem assim como uma emoção humana. O senhor tem emoções humanas. Eu sei que o senhor se Lógico que alegra, tem. que o senhor se Sim. entristece, mas o senhor não tem anseios assim quanto a questão de evolução, a chegar mais próximo do todo. Não. Não. Essa coisa é da mente de vocês. Claro que eu já tive muito, mas hoje não. Olha só que legal. Vai dando o que tiver que dar. Que na verdade já é, né? A gente que não sabe. Sim. É muita informação para ser degustada. Toca escutar isso umas duas, três vezes depois que tiver gravado para tentar
ter um entendimento melhor. A principal é vocês quebrarem as ideias. Por isso que às vezes eu ataco de uma maneira direta as crenças. Sim. Porque vocês vão ver sozinho que não leva a nada. Que é uma certa forma de enganação do ego. Deixe, afinem o coração com a mente. No sentido de tentar explicar isso. Vocês acham que é a mente que pensa? Não. O que realmente pensa é o coração de vocês. Esse centro do ser de vocês. O emanar da alma puro, mais sublime, mais próximo do que vocês são. Vem daí. Vem nesse chakra. Vem nesse centro. O cardíaco. E não tá no meio do peito, não, moço. Tá mais um pouquinho pro lado esquerdo. Então é bom também o médico saber isso, tá? Que às vezes o guia tá incorporado querendo dar passe, bota a mão do lado esquerdo e você bota pro meio. Meio não tem nada, não. Então, quando vocês deixarem de seguir a mente, vocês vão ver que é o coração que intui vocês. É uma forma de pensar intuitiva, espontânea. Não baseada em alguma coisa, pegada a alguma coisa. Não uma razão montada, vamos dizer assim, você entende? Uma coisa espontânea que vem e já traz a solução de tudo aquilo. É o chamado despertar espiritual, lembra? Sim. É seu ser te lembrando que você já sabe. Seu ser despertando o que você já sabe. É. Seriam aqui como carnado, lampejos das experiências passadas em outras Não só. existências, como também na Sim. vivência fora do plano carnal. Não só das vivências passadas. Da vivência passada seria a bagagem espiritual. Esse contato com o seu centro, do coração, que aí já vai. Quando você atingir tudo aquilo que foi falado, todas essas conversas aí, principalmente hoje. Já provém mais também do seu ser eterno. Vamos dizer assim, do seu verdadeiro espírito. Não apenas desses fractais da alma. Olha só. Que as encarnações são como se fossem fractais de alma, sabe? Sim. Elas somam para juntar experiências para É. a Já pode existência vir em desse si, todo. É, do já pode todo. vir desse todo. O grande espírito eterno que no final tá tudo junto. É aquela linha que eu falei lá, acho que na primeira, na segunda gravação. É uma linha, um ciclo, que tem um início e um fim, que não são bem um início e um fim, né? É uma continuidade. Você pode acessar ela sim, dependendo do seu grau consciencial. E se você não tiver esse grau consciencial para avançar, digamos assim, espontaneamente, ou sem muito esforço, você pode chegar pelo seu esforço, assim como o Buda fez. Sim. Abandonou tudo e seguiu. Jesus teve um processo muito parecido. Ele some na Bíblia, de certa idade. E assim como o Buda, ele vai peregrinar e vai beber de todas as fontes. Lembra que eu falei que ele quase foi morto lá? Pelos hindus? Sim. É. Eles não estavam prontos a aceitar aquilo que ele estava pregando. É. Ou melhor, não é nem questão de pronto, eles simplesmente não se negaram a aceitar, né? Crença, é. Então pegaram a crença, porque acreditava que um é melhor do que o outro. Porque nasceu de uma casta diferente. Aí vocês veem. Como ser humano é ignorante. Como é que vocês querem entrar na vibração do amor se há 500 anos atrás
vocês definiam que os pretos e os índios não tinham alma e que os pretos deveriam sofrer, se escravizar. Vocês não conseguiram escravizar os índios porque os índios estavam na terra natal deles, vamos dizer assim, o habitat deles. Sim. Vê se tinha escravo na África. Não teria como escravizar aquele negão lá no território dele. Não teria como, não. Aí tiveram que trazer tudo para outro local. Chegou aqui, eles não conhecem nada. Amedrontado. Vai fazer o quê? Os índios não. Os índios sabia, conhecia, fugia, se defendia. Por isso que não conseguiram escravizar os índios. Então olha como é que o ser humano é. É cruel e tem isso dentro dele. Tem essas influências dentro dele, do inconsciente coletivo, que foram criados para serem escravos, de uma certa forma, por consciências que estavam em outros planetas, até desse sistema solar, se aproveitando. Então, isso que o senhor está dizendo também leva a crer que uma coisa puxa a outra. Lógico, sempre. Emanações passadas Sempre, influindo. sempre. Sempre uma coisa puxa a outra, moço. Então, levem isso pro pessoal, pro autoconhecimento. Cada vez que vocês tentarem se conhecer, uma coisa vai puxar outra, vai puxar outra, vai puxar outra, vai puxar outra. E vocês vão ver a beleza que vocês são. Como é que é? Uma deliciosa brincadeira se autoconhecer. Uma brincadeira. É uma brincadeira, é o tempo todo o ego e a mente acreditando em alguma coisa, dizendo ser alguém. Quando no seu mais íntimo você sente que não é nada e já é tudo ao mesmo tempo. E aí você ri da raiva do ego, da vontade do ego, da imposição do ego. Com o tempo a tendência é diminuir, né? Lógico. Interessante essa colocação que o senhor fez. Acho que eu nunca tinha pensado que esses fatores históricos poderiam ter sido de fatores históricos tão antepassados assim. É, moço. Braga mais embaixo. Literalmente. Vocês não estão preparados para a verdade, já falei. Não adianta. Querem a verdade. Verdade está aí na cara de vocês. Não estão preparados. Querem viver de mente e ego. A gente respeita, lógico. Mas também o livre-arbítrio de vocês não pode se sobrepor ao universo. Agora entra na questão que você falou. Como é que influencia? Chega uma hora limite. Ou avança ou avança. Você não pode atravancar o avanço de outra questão lá na frente ou mais acima. Porque o universo avança junto, em conjunto. Se você travar aqui, você trava lá em cima. Que na verdade não é lá em cima, né? Vocês acreditam que a evolução é ascender no sentido de baixo para cima, né? Que vocês passaram a pensar assim, que o inferno é embaixo e o céu é em cima, né? Nível de consciência. Sim. Céu embaixo. Aí vocês adequam à evolução espiritual, que seja mais embaixo, mais em cima, né? Superior, acima. Não, não existe isso da maneira que vocês falam, não. Existem níveis conscienciais. E na verdade, É algo que eu acredito assim, seu caveiro. todos são belos. Fala. Eu posso estar vivendo tanto um estado de céu como um estado de inferno a partir do estando encarnado ou desencarnado, tudo vai do grau de consciência. Se eu acredito estar vivendo algo que Lógico. seja muito ruim para mim, eu estou vivendo uma condição de inferno e eu vibro com aquilo e Lógico. vice-versa. Tudo mente, né? Sim. Aí já entra a questão do umbral, que são bolhas, como o senhor falou, universos paralelos dentro de uma dimensão. Cada um tem o gera o seu próprio universo, seu Assim próprio é aqui umbral. também.
Aqui também é assim. Verdadeiro ser adormecido, a alma adormecida, os fractais aqui experimentando projeções dela mesma, como um grande sonho. Por isso que é Maia, por isso que é ilusão. Então, eu também posso pensar aqui por exemplo, o senhor Caveira, ele é uma soma de uma quantidade X de fractais atuando. É isso que eu falei. Por detrás desse caveira dessa forma, existem mais coisas. Você entende? Sim. Também é uma ilusão, não é uma verdade final. Eu tinha compreendido anteriormente, quando o senhor disse isso, que seria, digamos assim, o senhor Caveira seria um espírito que está falando como Caveira no momento, mas não tinha imaginado que seria essa soma. Não seria essa soma de experiências da forma que o senhor Sim. colocou agora. Não, sempre é. Vocês todos são. Todos nós somos. Foi até colocado de uma forma bem mais simples dessa vez. Interessante essa a forma que você explicou. Todos nós somos. É, porque a gente vai acabar falando para vários tipos de consciência. Sim. Então, tudo tem seu propósito. Os que acompanharem todas as conversas. Vamos ligar. A tendência é ir abrindo, né? E abrindo, como você falou agora. Sim. Abriu mais um campo de entendimento, vamos dizer assim. Sim. A tendência é essa. Que pegar do meio, um ou outro vai ficar ainda meio perdido. Mas tudo é perfeito. Cada um vai ouvir o que tem que ouvir mesmo. Aquela escala que a gente tinha falado na primeira conversa. É isso que está acontecendo, então. Aí da onde vai parar isso? Eu não sei. Provavelmente eu volte a encarnar aqui. Tá entendendo? Sim. Mas isso o senhor não tem desejo disso? Não, é o natural, é o caminho. É a Não, mas o senhor podia espontaneidade. tanto encarnar aqui como ir para um outro plano também? É a espontaneidade do que é elevado. A maioria dos servidores que estão aqui com o Exu vão encarnar na Terra. Interessante da seguinte Ou forma. as coisas estão mudando. A vibração vai ser impulsionada. Vão precisar encarnar espíritos para ajudarem nisso. O céu vai ficar vazio. Vão precisar encarnar, vamos dizer assim, almas elevadas, com maiores consciências. Sem karma, somente no Dharma. Também. Ou com pouco, vamos dizer assim. Só que aí a gente mastigou a carne tempão e não vai engolir. É o caminho, né, moço? Tá certo. O dia que não precisar mais de show como a gente atua dessa forma. Muitos Exus já encarnaram. Tem muito Exu encarnado aí. Muito. Mas muito mesmo. Principalmente dentro das religiões. Dentro das religiões, eles estão difundindo estão realizando a missão deles, então. Sim, grandes líderes religiosos aí. Sim. Grandes padres. Que arrastam multidões, grandes pastores que arrastam multidões, grandes sacerdotes que arrastam multidões. É tudo Exu, moço, encarnado. Nós não temos religião, moço. Nós se adequamos no nível consciencial de vocês. Então nós estamos para servir todo mundo a propósito maior. Então se esse povo aqui se dá melhor com os ensinamentos católicos, vamos levar esse povo para lá. Tá entendendo?
Sim. E assim vai. Independente dessa questão de levar para uma religião, de levar para um lugar ou outro, como acontece, por exemplo, essa avaliação da necessidade? O que a família espiritual da pessoa que fala, olha, vamos fazer isso, vamos puxar ele para isso, independente de que ele seja o carro-chefe que vai puxar ele, vai influir na família dele, nos amigos dele, como aconteceu com o seu menino. Vai ser assim? Foram a decisão, vocês se juntaram, o senhor Caveira se juntou e as outras entidades do Diego se juntaram, conversaram e com a permissão divina chegaram a um consenso da forma de fazer isso. Antes dele encarnar, que você fala? Não. Durante a encarnação dele. Não, isso já veio pré-programado, moço. Só que vocês tentam fugir. Aí tentou fugir, tentou fugir. Aí quase ficou maluco. Eu imagino que a gente já tenha todo um processo, uma missão definida antes da Mas nem encarnação. o eu. Sim, mas nem o eu é eu. Você entende? Entendo. Momento que vocês estão vivendo, vocês acreditam serem eu. Vocês acreditam serem débitos. No sentido de teriam que passar por outra coisa. Veja como é complicado, tá, moço? Nível consciencial que vocês se encontram. Aí eu falei da anulação para que não se venha acumular mais débitos. No sentido do quê? De atrasar essa sua evolução. Porque uma coisa é o que vocês consideram um erro, outra coisa é o acumular de débitos. Tem uma diferença. O erro é o que vocês acham assim: eu não devia estar passando por isso. Se eu fosse, se eu tivesse, desculpa, se eu tivesse sido mais inteligente, ou mais sábio, ouvido mais, sabe, esses pensamentos que vocês têm. Eu não deveria ter passado por isso. Não, era para passar assim. É o erro que vai te levar ao acerto, lembra? Sim. Que vai te preparar. Por quê? Pela dureza dessa casca, pela rigidez consciencial, vamos dizer assim. Tá muito abrutalhada. Então é só na porrada mesmo. Bife contador tem que ser tomado porrada para ficar macio. E assim são as consciências de vocês. Então, esse erro é um erro que vai levar ao seu acerto, ou seja, não é um erro, é um aprendizado para o futuro ser melhor vivenciado, experimentado, aproveitado. Esse erro que gera o débito já é diferente. Geralmente você sabe que está errando. A consciência te aponta, né? É, tá entendendo? O erro da espontaneidade, do tentar fazer e acertar, não. Não é bem um erro, não. Você está dando o seu melhor. Você está tentando. Você vai errar, lógico. Só erra quem tenta. Vocês não nasceram sabendo a resposta toda. Apesar de já terem a resposta toda dentro de si. Mas vocês nasceram envolvidos num meio que vai ensinar vocês a procurar no externo aquilo que está dentro de vocês. Então vocês vão precisar passar por essa experiência, essa prova coletiva, vamos dizer assim, a fim de alcançar a alma, o eterno que vocês são. Quando nós conseguimos, digamos assim, aliás, dois âmbitos. O senhor conhece ou já ouviu falar de casos que de algum de nós que veio para cá e conseguiu cumprir sua missão na totalidade? Sim, tem. Então é possível. Lógico. Lógico que é. Tudo é possível, moço. Sim, porque às Jesus já vezes. falou, né? Pede, e obtereis. Bate, será aberto. É só questão de acreditar. Vocês são co-criadores. Mas vocês não acreditam 100%, lembra? Sim. Então, vamos aprender a acreditar no 100%. A proposta é essa.
Como aprender a acreditar no 100%? Se livrando de tudo que acreditam, que impossibilita você a crer nisso. É o paradoxo. Você não crê 100% porque suas crenças não permitem isso. Você acredita e defende crenças que não lhe permitem acreditar 100% no seu potencial. Não é possível, sim. E aí, o que que é? Conseguir a encarnação. Vocês sabem se Hitler foi bem sucedido na sua encarnação? Um Bin Laden? Eu. Eu acho que foi. A questão não é nem essa, a gente entender alguém por um lado negativo. A É, questão é vocês como. querem qualificar. Bem, Isso. você falou aí, dá para ser bem sucedido? Dá. Mas o que é ser bem sucedido? Você sabe que você veio experimentar? Não. Mas você tem uma vida que te caminha, que te joga, impulsiona, porque você tem que experimentar. Você não controla a vida. Ainda Sim. mais se você estiver no ego e na mente, fugindo do que você tem que experimentar. Aí que você não controla mesmo. Mas que você começar a viver mais próximo dessa essência, desse coração, dessa alma pura, você começa a ter essa transição na qual foi falada aí. E aí você pode vir começar a acreditar 100%. Porque não vai ser uma coisa mental, vai ser uma coisa de sensibilidade. Você não vai precisar ter fé e crer. Você vai, como eu posso dizer, sentir isso dentro de você. Sentir, confirmando que é, que aquilo já é. Que essa temporalidade boba da mente. E na verdade vocês são atemporais. Então esse espaço-tempo, crença da mente. É uma ilusão. Esses paradigmas de que eu tenho que sofrer muito é uma ilusão. É um processo complicado, mas é criado aos poucos, pedacinho por pedacinho. Como também pode ser num estalar de dedos. Vai depender do seu empenho, do seu esforço, da sua entrega, do seu abandono de si mesmo. Para vocês é demorado, porque vocês ficam agarrados. Mas se você fizer igual o Buda fez, sair andando por aí, você consegue rapidinho. Você vai botar em prática todo o ensinamento de Jesus. Não vai ter que se preocupar com comida, com nada. Aí você bota em prática todo o ensinamento dele. Estão dispostos? Não. Então tem que ser devagarzinho. De acordo com o que vocês estão dispostos, preparados. Aí por isso que volta e meia toma umas porradas. No sentido do acordar. Ô, vai, acorda. Ei, volta pra cá. Tava indo tão bem. Sabe? Mais ou menos assim. Pensando sobre isso, realmente, como a gente tem bloqueio Lógico. de exemplos tão simples a serem seguidos e não podem, não são, não conseguimos. É por isso essa forma de eu falar, atacar as crenças, atacar a causa e não o efeito. Não adianta atacar o efeito. Tem que atacar a causa. E essa causa, basicamente, é a nossa consciência e o nosso ego. É A a forma que eles crença. são aplicados junto à crença. É a crença de vocês. Que é uma crença, além de um pensamento.
Pensamento fixado, um pensamento plantado e incrustado. Sim. O que é o pensamento além de outro pensamento? E o que é você além de um pensamento? O que é a sua história além de um pensamento? Uma história, você acredita que é um pensamento? Agora. O que é você agora nesse momento? Além do seu nome? Além da sua história? Além do que você conhece mentalmente sobre você? Tem que se responder. Eu ia ser guiado pela lógica, Tá vendo? não seria a resposta Pensamento. correta, sim. Pensamento. Transcender isso, que é o primordial para vocês. Pensamento. É o que eu busco. Sim, então vai achar, buscar e achareis. Já falei, você não sabe o que pede. Pede a Deus, ele dá, hein? Olha, isso é. Então bote esse coisa. Começa a avaliar desse prisma. Pensamento. Tudo é pensamento. Sim. Tudo é um pensamento. Tudo vem da mente. Nada é tão concreto como parece. Você olha aqui na frente do menino. Tem um gato. Você olha o gato. Contemple o gato. Sem usar a mente. A mente vai perguntar: o que é isso? É um gato. Mas porque ele é assim? E mais isso aqui? E aquilo? E você começa a avaliar dentro dos parâmetros da sua mente. O gato é bobo. E o gato é esperto. E o gato é nojento. E o gato é limpo. Você vai fazer comparações. E você perdeu a essência do gato. Porque usou a mente. Isso seria aplicado no todo à nossa volta. Sim, o gato é um gato. E lá na Rússia? O gato é gato? Não, né? Deve ser um nome meio estranho, né? Que essa língua é meio difícil, né? Quem definiu o gato como sendo gato? Uma mente, um pensamento. No início, por assim dizer, que condicionou toda uma. Tá entendendo? O ponto é esse. Que leva, o que me leva a crer que tudo é como é? Onde está a raiz disso aí? Que faz eu viver a vida com um peso tremendo, não estando pleno no momento, não estando entregue com o que vem da gratidão. E avaliando tudo como Jesus disse: os que se assemelharem à criança herdarão o reino do céu. Você falou aí muito sabiamente. O céu e o inferno são questões da minha mente. Da minha. Você usou o termo percepção, não. Estado, né? Estado. Seu estado, certo. Então, os que assemelham à criança herdarão o reino do céu. Qual é o estado da criança? É tudo perfeito. Ela pode estar brincando, cair ali e se machucar. Mas ela vai limpar, vai chorar um pouquinho, mas daqui a pouco ela está brincando de novo. Duas crianças podem brigar numa brincadeira, mas daqui a 10 minutos, 20 minutos, elas estão ali amiguinhas de novo. Então percebam, aprendam com a criança. O processo de vocês começa aí. A criança começa a ser estragada pelo meio social que vive. E o ego aflora. E é ali, é aquele ponto ali que vocês se perdem.
Então voltem a ser essa criança. E apenas contempla, apenas ama, apenas é, vê as coisas diferente. Consegue ver beleza em tudo, porque há beleza nela. Não há julgamento de valores. Não há esperança de que amanhã vai fazer um sol bonito. E se amanhã chover ou fizer frio, você perdeu seu dia. Baseado no princípio de um julgamento da expectativa. Eu vou repetir a frase do menino. O agora é um tapa na cara de suas expectativas. É. Então o âmbito todo é mental, moço. Quando você começa a entender isso no sentido mais puro e sublime, não logicamente razão. A razão que às vezes eu debato, eu cito Kardec. Kardec falou usar a razão, mas Kardec tinha uma consciência mais elevada. Entende? Kardec era mais sensível, vamos dizer assim. E a razão que ele fala não era essa razão lógica, não. Um pouco também pela veia científica dele, vamos dizer assim, experimental. Mas depois de tudo aquilo, toda aquela experiência, anos e anos recebendo mensagens, vendo coisas, essa sensibilidade nele aflorou. Sim. Uma mediunidade, de certa forma, mais sutil, mais refinada. Mas também começou um processo de experimentação baseado em intuições, em desejos de descoberta interiores. Não foi Então, seguindo dogmas, assim como o velho também. Aí é que está a questão. veio de Isso. dentro, entendeu? Sim. Nos Intuição, escutarmos mais. sensibilidade. A maioria das coisas ditadas foram feitas por médiuns novos, Sim. estavam, vamos dizer assim, mais limpos, para que não atrapalhasse. Por isso que às vezes é tão difícil a gente escrever com vocês, a gente trazer informações novas. Sim, Se eu me nossa. expressar, se eu me expressar em outra consciência assim, como eu me expresso, esse menino eu nunca falei disso, mas ele sabe disso. Ele sabe que não tem esse, vamos dizer assim, esse privilégio de eu trabalhar só com ele, não. Eu posso vir num cara que ainda tem necessidade de matar bicho. Sim. De beber cachaça. E aí? Não muda em nada, só muda a forma de trabalho e o grau de consciência da pessoa que vai estar o mesmo caveira trabalhando. Sim. Quando eu estiver nele, eu posso até ficar mais limitado de falar o que eu falo, por exemplo, com ele aqui. Mas se eu vier em um, vamos supor um monge ou um cara mais desperto que ele aqui. Eu vou poder falar muito mais e muito mais além. Você entende? Sim. O psiquismo do médium que está sendo utilizado pelo senhor na hora vai influenciar muito na sua. Sim, porque ele é consciente. Ou seja, estamos aqui juntos para aprender, é um conjunto. Sim. Ele está consciente. Mas é como ele falou para você, que ele é cabeça voada mesmo. Depois de 3 horas de gravação, ele não vai lembrar de muita coisa mesmo, não. Ele não lembra nem o que é que almoçou. O interessante é como o fato de duas personalidades tão diferentes como o senhor e ele utilizarem esse corpo de formas tão diferenciadas, desde a questão pela aplicação de energias tanto no laríngeo quanto na forma de falar, na forma consciente de elaborar as frases, nas conversas, nas explicações. Esse tipo de percepção. Ela é o tipo de é uma das percepções que eu adoto particularmente quando eu vou conversar com a entidade de alguém. Eu converso com a pessoa
Sim. para tentar pescar alguma coisa, algum traço da personalidade nele, na entidade, alguma coisa que a entidade utilize na manifestação do trabalho do psiquismo do médium. E esse é o tipo de, é um tipo de, digamos assim, uma experiência particular que eu faço e que tem me ajudado muito a ter um entendimento de certas coisas, de como é preciso ler mais, como eu Sim, preciso é, estar preciso. sempre melhorando para servir também como o nosso psiquismo dá boas ferramentas para auxiliar no trabalho. Precisa também, não precisa. Como Por assim? quê? É, moço, porque vai depender. Olha só, às vezes por uma conversa. Não vou dizer simples, mas a questão é que para você ajudar uma pessoa, você só precisa da simplicidade das coisas. Você pode tirar uma pessoa do fundo do poço ou de um sofrimento. Você não precisa falar sobre fluido cósmico universal, a Sim. interação de fótons, o sistema complexo de. Não! Você está entendendo? Sim. É a necessidade do trabalho que condiz com a presença do caveira em determinado médium, em determinado Ah, às local. vezes sim, às vezes não. Às vezes a gente aproveita, já que ele era dedicado a ler muitos livros também. E hoje em dia não consegue ler nada. Às vezes ele não lê nem muito mal a mensagem que a gente manda pra ele. Porque chega um momento que as coisas não fazem mais o sentido que faziam. E passam a fazer todo o sentido. Tudo é perfeito. Adquirir mais conhecimento, sim, é bom, mas é uma coisa que, assim, não vai fazer muita diferença, só vai fazer você ampliar mais um pouquinho. E talvez naquele momento também não vai fazer tanta diferença. Mas aí é de cada um. É a procura pessoal de cada um. Os orientais costumam dizer que o propósito da busca é matar o buscador. Ou seja, saciar a sede. Hum? Uma forma de saciar essa sede com o entendimento do todo, você vai É. dizer? Porque quanto mais você se conhece, você se aproxima da sua essência. E essa pessoa que estava buscando Vai mudando aos poucos. se desfaz como uma nuvem, como uma água fervendo em ebulição. Vai evaporando, vai evaporando. Chega uma hora que o fogo consome, queima tudo que é ilusão e mentira, e só fica a verdade. E quando esse momento chega, Acabou-se a busca. acaba a busca, não tem mais aquela intensidade, aquela emoção, porque você já se achou ali em você mesmo. Então tudo é externo. Você pode achar interessante ler, umas vezes ele acha algumas coisas novas e vai lá ler isso, aquilo, entender as coisas. Como a gente fala, fala para ele, vai estudar mais um pouco de física. Ele gosta disso. Ele já estudou isso aí já. Ele era bom nisso. Mas é preguiçoso. Vai estudar mais um pouquinho de física quântica para entender certas coisas. Até para ajudar a gente a falar, escrever algumas coisas que a gente quer. Mas ele é preguiçoso, né? Fazer o quê? Não, a gente aproveita do jeito que dá, né? Então, se torna conhecimento apenas por. Não por aquela questão de corrida de para ver quem sabe mais ou para por necessidade egoica. Sim. A questão que eu estou querendo falar é do preenchimento, igual da religião. Lembra do preenchimento? Sim. Eu acho Não é que uma isso coisa que é uma vai. das questões que eu tento buscar, seria preencher o ter, adquirir mais conhecimento sobre mais formas de, digamos assim, melhorar e executar o meu trabalho aqui, talvez, e ter mais conhecimento sobre mim mesmo. E eu acredito que esse seja um dos caminhos. E também tirando as meditações que eu estou tentando fazer,
escutando a mente gritar cada vez mais até ela cansar. É assim mesmo. O ego vai dar um chilique de vez em quando. É chilique igual de criança mesmo. Porque não tá tendo tuas vontades atendidas. E você consegue perceber rapidamente. Se olhando, se olhando, se observando. É, realmente eu tenho cortado esse tipo de problema me afogando aqui nesse trabalho que eu gosto tanto de fazer. É Não. muito bom esse conhecimento vindo diretamente, como eu digo, direto da fonte, que são vocês. Aí viu como é que é as coisas? Um move o outro. Sim. Você faz na intenção de ajudar o outro, mas você está se ajudando Com certeza. sem saber. E aí existe uma questão. Eu vou agora falar o que ele percebeu uma vez. E ele até escreveu uma coisa sobre isso. Ele pensou assim: até quando? Quantas pessoas eu vou ter que ajudar para poder ter me ajudado? Ou seja, vocês precisam se ajudar. E aí acabam querendo ajudar o outro, como uma forma da alma pedir um socorro, ou a essência guiar vocês a algo maior. É algo de difícil entendimento. E ao ajudar os outros, vocês se ajudam automaticamente, às vezes até sem perceber. Por isso que quando fala que quando você ajuda o outro, o maior beneficiado é você. Faz sentido. É, por causa disso. E aí quando você chega nesse ponto, você pensa assim: caramba, mas eu não posso ajudar o outro. Quer dizer, você pode ajudar o outro, mas você tem que aprender a ajudar o outro. É aquilo que você falou para ele, do vagalume, né? De não ser o clarão, de estar disponível. E foi o que eu falei com vocês. Espera outro vir pedir ajuda. Isso é o primordial. Sim. A pessoa tem que estar preparada. Tanto para ajudar quanto para pedir também o socorro. É, ela tem que estar preparada para receber a ajuda. Ou achar que está preparada, porque tem isso, né? Às vezes ela acha que está preparada e vai te pedir ajuda. Você manda a verdade na cara dela, ela fica sem falar com você um ano. Então não estava preparada, né? Sim. É a mesma Ainda está coisa se se o João preparando. tivesse conversado com o senhor alguns anos atrás. Eu não estaria. Teria mantido a conversa, por assim dizer. É assim mesmo. Então a gente também Dá uma respeita isso. sensação de tempo perdido. Dá sim. É normal. É o que eu falei lá no início. Quando a gente desencarna, depois fala assim: ó, como é que eu fui bobo? Você só alguns anos atrás, imagina 100 anos. É muito tempo perdido. É normal. Eu sei o que é isso, mano. Então por isso que fala que Exu é muito humano. Porque a grande maioria dos Exus que trabalham próximo a vocês encarnaram aqui. Alguns não. Alguns são consciências assim elevadíssimas. Vocês não têm nem conhecimento. E se souberem até quem já atuou, vão ficar de boca aberta. Vão parar de falar tanta besteira. Principalmente os espíritas. Que Dá tem uma uma dica, ver. seu Paveta. Hã? Dá uma dica. Não pode não. É. Eu já percebi quando o senhor Principalmente. fala assim é que não pode, mas quem sabe pedindo a permissão vem. Ah, vamos ver. É com o tempo. Tá Uhum. vendo? Venha por mim, venha por outros. Sim. Que as informações vêm de todos os lados. Por isso que eu falei pra vocês estarem atentos a todas as vertentes. Se universalizarem, pegar um pouquinho de cada mestre. Todos eles dizem a mesma coisa. Que na verdade todos eles vieram numa mesma consciência. Então,
os próprios espíritas que têm uma aversão aos Exus, guardiões, aos próprios quiumbas. Aí fala que são espíritos densos, atrasados. Qualquer encarnado é mais denso que um quiumba, moço. Questão de densidade não quer dizer nada sem Certo. consciência. É, certos encarnados fedem a quilômetros de distância para nós. Bicho, hoje essa conversa não acaba. Quando o senhor diz que certos encarnados fedem pro senhor. Daqui a pouco o Buda vai cantar. Buda tá ficando famoso, hein? Mas fala, pode falar, continue. Quando o senhor fala que alguns seres encarnados fedem quando se aproximam do senhor, é pela questão de atitude e grau de consciência, e não por questão de consumo de certas materiais aqui no nosso plano. Depende do espírito que vai captar. Por exemplo, senhor. É, seria mais atitude, mais a questão moral. Mas também a gente sente isso. A gente faz um mapeamento de vocês. A gente sabe se a pessoa é carnívora, se tem uma alimentação baseada em quê? Relação a sexo, a fumo, a diversas coisas. Formas, pensamentos, miasmas. Já as questões de espíritos obsessores, os quiumbas, eles já sentem uma parte mais. Obrigado, moça. Tá ótimo. Tá ótimo. Eles já sentem mais animal. Vamos dizer assim. Cheiro mesmo. Uma percepção parecida com essa que nós temos aqui? É, isso. Mais próxima. Já falei, vocês só perdem o corpo. Sim. Entende? Ainda possuem as mesmas reações. Os cinco sentidos básicos ainda são o norte de vocês. Vamos dizer assim. Sim, eu entendi, mas é que mesmo já tendo uma certa consciência sobre o fato, ainda é diferente pensar que mesmo quando se desencarna, o perispírito ainda vai ter esses cinco sentidos como base de existência. Vai. E a consciência de vocês? Sobre si mesmo. Sim. Morre igual morri. Acreditando ser o que era. Ver seu corpo sendo comido vivo. Ou achando estar vivo. Na verdade, não existe a morte. Né? Sim, apenas mudança. É. O senhor acha. E essa definição, não se peguem nessa definição do Livro dos Espíritos, não. Não que esteja errada, mas não peguem ela como verdade final, que é um espírito, perispírito e um corpo. Não, né, não. O senhor quer dizer que isso foi o que foi liberado para o nosso entendimento e tem mais coisas aí para Lógico, frente? é, no momento, claro. No momento era isso que era. Mas não é só isso. Vocês sabem que não é só isso. Depois vieram umas coisas dos corpos astrais e diversas situações. E vocês acreditam que tem só sete chakras? Sim, só os sete chakras é básico. Mas vocês têm mais de 20 e poucos chakras. Dependendo da dimensão, aumenta. Então, é sempre maior do que vocês acreditam ser, do que chegam até vocês. Não limite o eterno como sendo o eterno infinito, como sendo finito, limitado. Não pode. Eu falo isso que é para vocês começarem a quebrar certos pensamentos. Tá Entendo. errado? Não, tá certo.
É isso aí, tem essa formação, vamos dizer assim. Tem um princípio. Mas peguem as outras informações que vocês têm sobre corpos. Os corpos, os sete tipos de corpos. Astral, mental, e vai indo. Sim. Peguem essas outras informações vinda de povos extraterrestres e façam um apanhado geral. Todos vão falar quase mais ou menos a mesma coisa. Mas vocês percebem que tem mais coisa por trás, né? Sim. É essa cultura universalista que eu acredito, essa cultura universalista que eu prego. Mas o senhor sabe que ainda depois que ouvir alguns espíritas ouvirem essa nossa conversa, eles ainda vão se apegar muito Lógico. na forma de conhecimento que eles têm como base, como padrão. E levando isso em conta, mesmo que eles já tenham tido acesso a outra cultura, explicando sobre essa questão dos corpos, dos demais chakras, e se eu não me engano, até a cultura oriental, eles tinham conhecimento desses chakras e aplicavam eles na sua medicina. Sim. Essas Eles pessoas. tinham até processos mediúnicos, moço. Que por causa da ignorância, chegou Não uma época reconheciam. também. Não! Chegou uma época que foi proibido. Uma época que foi proibido. Sim, isso tem na história. Então, você perguntou por que que a glândula pineal atrofiou. Pô, vocês não trabalham, é? Eu ia entrar, quando nós entramos nessa questão do mérito da pineal, eu ia falar de produtos químicos, de coisas que foram incutidos no nosso consumo, que auxiliavam nisso, como sal, por exemplo. Pode ser também. Efeito do astral inferior, pode ser também. Já foi falado aí um monte de coisa que vocês não aprendem. Mas é normal. E às vezes as coisas ruins são boas. Seu Caveiro, o senhor pode ensinar uma macumba pra gente? De como tentar, um exercício de como tentar exercitar a pineal? Moço, Essa isso é. pergunta não tinha como eu não fazer ela. Não, como exercitar? É, se sensibilize, faça isso tudo aí que foi falado. Se conheço. Quem é médio? É, se sensibilize mais, se sinta mais. Converse mais com seus guias. Leiam coisas boas no sentido de elevação moral, espiritual. Coisas que falem para a sua alma, que leve sua vibração. Comece a perceber as coisas. Os olhares vão mudar. Você vai começar a perceber. Você vai olhar para uma grama na manhã e você vai ver o mato se mexendo e vai achar que está ficando maluco. Você vai perceber a natureza respondendo a você. Você vai ver coisas como você falou pro menino que viu na casa. Você vai sentir as energias em volta. Sim. É assim que você pode melhorar a sua mediunidade, a sua sensibilidade. Você não pode mexer no externo. No sentido do. No externo, no sentido do corpo, né? Do físico. Do que já tá ali. Não pode fazer ela crescer. Você vai se desenvolver, né? Essa palavra é melhor. Através desse comportamento você desenvolve mais ela. Você fica mais intuitivo, mais sensitivo. Igual o menino comentou com você. Ele viu uma coisa e sentiu a energia, sentiu a atuação ali por detrás do que o material pode revelar. E sentiu a intuição, e sentiu a confirmação, a vozinha na cabeça dele, confirmando. Aí dessa vez ele falou: pô, calma aí, então deixa aí alguma mensagem, né? É, moço. Vocês vão ficando mais próximos.
Isso aí é um exercício que pode ser feito por qualquer um. Então, posso dizer Porque. que eu e alguns já praticamos ele sem a percepção, sem a. Sem, É sim. Meio que inconsciente, mas já rumo a isso. Que coisa boa. E de uma hora pra outra arrebenta. Pau! Quando você vê, você. Você fica igual. Tivesse, sei lá, o efeito de uma droga psicodélica. Você fica, que é isso? Que é isso? Tudo vai ficando diferente. Engraçado, acho que eu entendo essa parte melhor do que o senhor pode. É porque é sua alma que entende, essa sua essência que entende. Então, automaticamente, as malhas que eu falei vão sendo desfeitas. Vão sendo quebradas sem você perceber. E aí eu vou falar uma coisa muito interessante, que acho que a maioria não é consciente disso. A atividade do espírito não para. Quando vocês dormem, vocês fazem o quê? Dobra. Quem tá no bolo doido vai pro bolo doido. E quem tá nessa busca, nesse amadurecimento pessoal, nessa procura da sua alma, você acha que vai pro bolo doido? Não, eu já imagino que vai para algum lugar para tentar ser auxiliado quanto à questão de entendimento e, dependendo da consciência, ainda possa tratar ajudando em algum trabalho que já é executado. Então, cada vez vocês continuam e cada vez, cada dia que passa vai melhorando, porque vocês não lembram conscientemente. Alguns vão lembrar, tal, mas a maioria não. Você está trabalhando durante esse período de sono. Talvez vocês tenha. Esteja tendo uma conversa, como está tendo comigo, com um guia seu, Sim. ou com outro guia, ou com o mestre. Você entende? Então você traz mais uma coisa, mais um aprendizado. Mesmo que seja de forma inconsciente, esse É, aprendizado sim, se é. manifesta, sim. E a melhora vai se instalando. Então não precisa sair preocupado, correndo, lendo tudo que é livro. Não, precisa não. Vai devagar. Vai devagar. Seu Caveira, perguntar para o senhor, a gente já chegamos praticamente nas 3 horas quase de bate-papo. O senhor quer colocar mais alguma coisa que eu não tenha perguntado? O senhor acha interessante? Ah, antes disso, o senhor acha relevante para esse trabalho hoje ou outro dia comentar um pouco sobre as suas outras existências, como exemplo para alguma coisa? Não, não, só conforme for necessidade do trabalho, eu vou tocando em assuntos. Vou dando exemplo dele aqui também. Por que que eu dou exemplo dele? É, porque ele tá encarnado, moço. Eu falei isso da outra vez que eu conversei com aquele menino. E ele falou assim, ah, pô. O Caveira falou muito dos meus exemplos, né? Do meu negócio, tá? Negócio chato, tal. Tá, eu não gostei, não. Depois de um mês. Mais ou menos esse tempo, não foi, mano? Começou a pular um monte de gente chamando ele naquele negocinho que vocês ficam conversando. Esse nome aí mesmo. Facebook. Pedindo ajuda a ele. Sobre questões parecidas. Uma coisa puxa a outra. Sim. Vocês estão aí para ajudar, amor. Vocês não podem se limitar. E ele entende isso.
Mas muitos não entendem. Eu tô começando a entender esse caminho também. Sim, ele já falou isso. Antes de falar com algum guia meu, primeiro tem que conversar comigo. Ó, que é isso? Não, não é assim não. E não tá errado não, moço. Tá Não tá sim. errado não. Porque primeiro vocês têm que saber a necessidade de humano para humano. E aí, se tiver que falar alguma coisa, a gente vai dar uma intuída. Talvez a gente vá até falar por você. E você vai ajudar aquela pessoa. Sem necessidade de eu ter que vir incorporar. Tinha um que queria conversar com ele aí pra esse negócio que a gente tá conversando. Ele falou: não, calma aí, não é assim não, rapaz. Não, não é assim não. Ele tem mais o que fazer, rapaz. Entende? Vocês podem agir assim. Semelhante atrai semelhante para uma necessidade de trabalho também, né, seu Caveiro? Hoje em dia já compreendo isso um pouco mais. Sim. E de ajuda também. Você galgou uma experiência, passou por uma dificuldade. A maioria das histórias de grandes pessoas que ajudam, grandes livros que vendem, são pessoas que passaram por dificuldades assim muito grandes. Venceram o câncer, venceram uma depressão, sabe? Deram uma volta por cima, como vocês dizem. Então essas pessoas passaram por aquilo que naquele momento era um grande erro, um grande sofrimento. Lembra que eu falei diferença de erro e débito? Para anos depois serem luz para milhares de pessoas. Exemplos bons. Olha que legal. E no momento você rejeita aquilo. Você refuta aquilo. Você implora a Deus para tu acabar. Você não aguenta mais. Olha que interessante. De É fato. tudo pensamento, entendeu, amor? Sim. Seu Caveira, obrigado por tudo. Obrigado por me botar um monte de dúvida a mais e me fazer pensar, viu? Tá bom, moço. Você formula as perguntas aí, assim vai indo. Já que ninguém quer fazer pergunta. Então, enquanto ninguém faz perguntas, eu aproveito. É, assim vai. Tá certo. Então, seu Caveiro, o senhor me permite finalizar esse programa ou o senhor quer colocar mais alguma coisa? Não, tá bom, vai falar de muita coisa, né? Sim, graças a Vamos Deus. falar de muita coisa aí. A gente tem que ir com calma também. Vamos ver as perguntas que vai surgir aí, pra quando a gente for gravar aí depois. Pode Dos outros deixar. também. Eu não espero. Quando eu vou conversar com o senhor, eu já não. Eu vejo se tiver alguma pergunta, eu aproveito. Se não tiver, eu já deixo fluir, porque eu sei que Sabe que é. vai acontecer, de um jeito ou de Lógico. outro, vai acontecer de uma coisa que vai poder me ajudar no meu crescimento. É, o menino aqui achou que eu ia falar, como eu falei só da última vez, né? Eu já falei mais um pouquinho. Me dá até Mas. uma canja de que eu vou me aproveitar com brasinha. Mas tá bom então, vamos terminar. Tá certo. Você para aí, depois você conversa mais um pouquinho com ele. Pode deixar. Mas Então. a gente também agradece a oportunidade de estar passando essa visão, esclarecendo mais. Porque os Exus ficam felizes, sabemos. De certa forma, essa palavra ganhou um peso muito grande. Ganhou uma egrégora muito forte. Eu faço questão que me chame de Exu Caveira. Sim. Que é para ver se algumas
os paradigmas, alguns preconceitos caiam por terra. Tá Sou certo. guardião, sou. Mas me chame de Exu Caveira. E vamos dizer assim, em homenagem, porque eu não deixo de ser um Exu, mas em compaixão aos meus irmãos que estão num nível assim, consciencial, menor que o nosso, e ainda sofrem preconceitos, e que talvez até precisem passar por certas situações para aprenderem também. Tudo que eu falo aqui não muda nada do que acontece, do que já aconteceu ou do que vai vir a acontecer. Mas são questões que vocês precisam rever, tanto encarnados como encarnados. Vícios aqui quando encarnados, também vícios quando desencarnados. Então, certos procedimentos juntos a Exus geram vícios. E além, então, ao invés de ajudar, vocês vão atrapalhar a evolução dele, vamos dizer assim. Uma forma de cultuar errado, por assim dizer. Isso. Basicamente isso que o senhor quis falar, não é? Sim. A gente sabe, todo mundo entende a limitação e o amor de vocês. Assim como a Iemanjá entende toda aquela porcalhada que é jogada no mar todo ano. Ela não vai mandar um tsunami de volta para matar todo mundo. Entendemos a ignorância de você. O limite ali naquele momento. Ignorância que eu falo é a falta desse conhecimento de além, por não ter uma visão. Por isso que nós viemos. E aí volta e meia você fala, caramba, é, né? Vendo por esse lado, vendo por Sim, esse ângulo. toda conversa Vocês. com o senhor é assim. Então, sua ignorância foi ali iluminada, vamos dizer assim. Seu campo de raciocínio, de visão foi aberto. Então aquela ignorância deixou de existir. E aí vai passar a ter uma outra ignorância. Você entende? Ignorância não é uma palavra ruim, não. Não querer aprender é uma palavra ruim. É, achar que sabe de tudo é pior ainda. Então é isso, mano. Esse era o recado final aí. E por isso que a gente agradece também. Aprendemos juntos. Graças Fazemos a Deus. parte. Você quer perguntar alguma coisa, falar mais alguma coisa, pode. Não, graças a Deus. Por Como mim, diz o não. velho, eu vou me retirar. Joana, quer perguntar mais alguma coisa, Joana? Não, tô quase dormindo aqui. Tá bom, já falando demais. Seu Caveiro, então, mais uma vez, muito obrigado. E a todos aqueles que vão compartilhar desse programa esclarecedor, eu espero que tenha sido tão esclarecedor para vocês como tem sido para mim. Espero que todos fiquem na paz. Uma excelente semana para todos e fiquem com Deus. Salve, irmão. Até a Salve, próxima. até.